que vamos, galera. Um sazão aí, né? A lua bonita aí. Vamos fazer a ponte aérea Aracaju, Juazeiro, Bahia. Que é a ponte terrestre. Socorro, tá sendo palco do tombamento aqui na saída de Aracaju. Aqui o viaduto via Itabaiana, Fleipalo, Carira, Jeremoabos. Vamos que vamos. Essa rodoviária vai por ali.
aproveitar o final da tarde para fazer umas abordagens. Povoado Oiteiros, fiscalização eletrônica, 60 km por hora.
floresta aí. Tá bonita a vegetação, né, galera? Então nós vamos mostrando. Zona Canavieira também aqui. Nossa retaguarda aí à direita, à esquerda. É tudo canaviais.
terra. Positivo, galera. Então não se esqueça, viu? Vai lá e dê seu joinha.